when face written. We waste our lives lying, we're fine. We step on ice to pass that time. We waste our lives lying, we're fine. Lying, we're fine. Olha essa chuva aqui. Não, olha isso. Mano, isso que é água. Ô, vontade de chover, graças a Deus, viu? Bom, galera, deixa eu dar uma limpadinha aqui. Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo. Se você não é inscrito, já se inscreva, já deixa aquele like pra estar fortalecendo, já segue no Instagram que vai estar mostrando aí. Bom, pessoal, recentemente tive uma decepção com o meu canal do YouTube. Meus comentários, meus vídeos, foi bloqueado, cara. Nossa, eu não sabia o que fazer, comecei a pesquisar. Tipo, você não conseguia comentar no vídeo. Isso me deixou muito nervoso mesmo. Bom, vamos voltar pra chuva aqui. Tá um barulhão de chuva, não sei se estão escutando direito, mas então vamos voltar pro tempo melhor. Cara, eu não sabia o que fazer, comecei a pesquisar no Google, no YouTube, vendo vídeo, vendo tutorial. Eu falei, puta que pariu, o que vai ser agora? Eu não sei o que eu vou fazer. Bom, aí até consegui, encontrei um vídeo explicando o que eu tinha feito. Bom, pessoal, comentários dos meus vídeos foram bloqueados por quê? Porque eu colocava os vídeos que era apropriado para as crianças e na realidade não era apropriado para as crianças. Eu pensava que, tipo, meus vídeos não tem palavrão, só falar sobre lugares, sobre as coisas que eu gosto, os lugares onde eu vou. E isso foi me deixando muito nervoso, não sabia o que eu fazia. Eu falei, puta que pariu, o que eu faço, meu Deus do céu. Até que eu coloquei, era pra adulto, o vídeo era pra adulto. E meus vídeos voltou a ter os comentários. Aí agora você pode comentar lá no meu vídeo. Se você estiver assistindo esse vídeo agora, deixa um comentário nesse vídeo aí. E é isso. Bom, esse é meu novo quadro. Não sei se vocês estão vendo. Vou colocar lá mais ou menos na câmera assim. Cara, é meio feminino, mas eu adorei. Achei um quadro muito louco. Tô fazendo uma faxina aqui. Olha a bagunça que tá. Por quê? Eu furei aqui, mas o André, ele veio me ajudar, graças a Deus. Valeu, André. Valeu, André, se você estiver assistindo esse vídeo aí. Obrigado mesmo, obrigado por ter dado essa força aqui. E aqui, olha a cagada que eu fiz, meu irmão. Irmão, olha a cagada. Fizemos dois buracos pra nada. Mano, que raiva que eu passei. Eu falei, puta, acabou a parede. Eu não queria mais nem colocar esse quadro aqui. Vou estar mostrando de novo. Não queria nem colocar esse quadro aqui. Isso eu fiquei muito irritado. Meu irmão viajou, graças a Deus. Tomara que ele vá em paz, chegue em paz. Tô um pouco preocupado se ele estiver vendo esse vídeo. Mano, grande beijo, mano. Você sabe que eu te amo. Tudo de bom pra você. Que Deus possa te proteger, te iluminar. Que você passa os teus perrengues, eu passo os meus. Mas, mano, seja humilde sempre. Que Deus te abençoe. Grande abraço. Um beijão, eu sei que eu te amo. Um beijão, eu te amo. Chuva e sol. Sol e chuva. Meu Deus, até cobrindo. Sim, pessoal. Aí aqui, como eu ia falando, a casa tá uma bagunça, mas é isso. Meu Deus, deixa eu apagar. Ah, não, tá. Aqui é meu quadro, não sei se vocês gostaram. Ficou um quadro meio feminino, meio baitolado, mas eu adorei o quadro, ficou muito, muito foda. Obrigadão, André, obrigado aí pelo apoio. E você, o que, que você está fazendo aí? Ih, meu filho, eita! Quer nem saber de mim, que eu briguei com ele que estava em cima do sofá.
Agora tem que brigar com ele porque ele tá muito danadinho, muito espertinho. Bom, galera, esse é o vídeo, isso aqui só pra dar uma atualização do meu canal, falando que meus comentários foram bloqueados, mas graças a Deus já deu tudo certo. Tipo, meu canal não é um canal um dos melhores, mas é um lugar que eu gosto de postar, é umas coisas que eu me sinto bem em fazer, postar um pouquinho da minha vida, um pouquinho, e isso aí vocês ficam sabendo. Mas fora isso, tá tudo tranquilo, graças a Deus. Tô melhorando minha salinha aqui, minha sala tá melhorando, logo logo vai ter minhas coisinhas aqui, graças a Deus, é isso. Bom, pessoal, grande beijo. Se você não é inscrito, se inscreva aí, deixa esse apoio, deixa esse like aí, deixa um comentário aí, se você tá podendo. Se você puder, se tá podendo não, se você puder, né? Puta que pariu. Se você puder, deixa um comentário aí pra motivar o canal. Pra me motivar não, pra motivar o canal não, pra me motivar. É isso, grande beijo, falou. Acredite nos seus sonhos, tamo junto, falou!